Mesozoico zoado. Ciclos azulados. Esses são os mais saborosos. Ai. Oh, não! Lá se vai meu peixe! Não tenho sorte mesmo, viu? Será que dá pra eu descer lá e pegar? Profundo demais. Não sou louco de descer aí. Ai! Ainda tô caindo? Isso não faz sentido nenhum! O que você está fazendo aqui? Veio da superfície? Se você cair no centro da Terra, a Rainha de Espadas corta sua cabeça! Ah, sério? A Rainha é Austrana, por acaso? Quem é Austrana? Ela é... Olha, não importa, consegue me erguer pra superfície, então? Desculpe, mas já vamos derreter. Ei, volta aqui! Hã? Tenho sorte de saber nadar. Sorte? Ele tem alguma coisa errada. Por favor, me ajude, amigo! Eu não sei nadar! Ah, o ictiossauro que não sabe nadar o quê? Ah, tô delirando. Acho que bati a cabeça com força em alguma coisa. Acorda! Acorda, Gabinoco! Ah, é o que aconteceu? Onde estou? Quero saber de onde você vem e pra onde você vai. Eu vim lá de cima, eu acho. Eu me chamo Mad. Se não me falha a memória. Eu me chamo Pinhoso. É um prazer conhecê-lo, Pinhudo. Você está no centro da Terra. Presumo que queira voltar lá, pra cima, certo? Sim, claro. Tem como. Eu caí aqui sem querer. Então venha comigo, rápido. Mais rápido, mais rápido, mais rápido. Mas nós não estamos saindo do lugar. Cala a boca. Continue correndo. Mais rápido. Mais rápido! Ok, hora da pausa. Nós não nem saímos do lugar. Claro que não, seu tolo. Esperava outra coisa? Bom, lá em cima, correndo assim tão rápido, chegaríamos a algum outro lugar. Ah, que superfície maluca, hein? Como vê? Aqui no centro da Terra você tem que correr o mais rápido que pode pra continuar no mesmo lugar. Se quiser ir pra outra parte, tem que correr no mínimo 2 vezes mais rápido. Por isso, se quiser sair daqui, precisa ir de trem. Até mais! Que bizarro! Ir de trem. O que será que isso significa? Ai! Quê? Dani, você por aqui! Cala a boca! Você comprou sua passagem? Não, quer dizer, eu estava ali, o trem me atropelou, eu tô aqui dentro e... Tudo bem, depois você me dá o seu rim e tudo feito. Rim? Fica de boas. A minha passagem custou o olho da cara. Oh, o peixe! Quem é o santo? Gostaria que eu arrancasse um pedaço seu? Eu encolhi... Onde estou agora? Quem é você? Eu sou... Puxa vida, eu esqueci meu nome! Essa parte do bosque nada tem nome. Ora, como assim? Você está sobre... você é um... Você pode não ter um nome, mas pode ter seu tamanho normal de volta. É? Como? Coma ao lado disso e crescerá, e do outro diminuirá. É? Era só o que me faltava. Esfomeado. Pronto, voltei ao meu tamanho normal. Mas não me lembro meu nome. E ainda estou perdido. Ai, será que eu vou ficar aqui pra sempre e sem saber quem eu sou?